Ó, quando eu fazia o vídeo aí já tava dando umas travadas já. Não tava ficando bacana. Zerada ela. Foi ela que tu pagou? Qual? Foi. Quatro.
Olha a configuração aí, ó. Core 5, terceira geração, tá? Beleza? Eu vou montar ela. O gabinete que eu tenho é esse aqui, ó. É usado, mas ele tá em boas condições. Aí quando chegar pra mim aqui, vou te mandar mensagem pra te vir trocar, tá? Aqui eu tenho aqui essa daqui, ó. A gente até colocado o dissipador, tá? E a memória. Aqui, ó. Ela vai com Core 5 de terceira geração. Vai com dois pentes de 8 GB, tá? Esse kit aqui eu tô vendendo a 600 ele, tá? Processador, memória, placa, tá? Aqui ela já vem com, ela vem com vídeo integrado, tá? Ela tem placa de, tem HDMI, VGA, tá? É bem moderninha também. Fala, Willy, tá pronto, ó. Troquei o botãozinho, tá? Ó. Beleza, mano? Pode vir buscar aí.